Bom dia, gente. Caraca, velho. Faz tempo que eu não acordava tão cedo assim. Hoje eu acordei cedão, velho. 6h50 da manhã. Porque hoje é o primeiro dia de aula do meu irmãozinho mais novo, velho. Uma escola diferente. E eu sei, eu lembro, quando eu estudava, não é muito fácil você se mudar de escola, não, velho. Você deixar uma escola que você tinha vários amigos, não tinha problema nenhum, não tinha vergonha nenhum. E agora tá indo pro lugar novo. Não é fácil, velho. E como irmão mais velho, como um bom irmão mais velho, eu sei lá, eu podia pedir pra minha irmã levar ele, podia pedir pra minha mãe, enfim, qualquer pessoa. Mas não, eu decidi acordar cedo. Por mais que eu fui dormir tarde ontem, eu decidi levantar cedinho pra levar meu irmão. Afinal, eu quero estar lá, velho. Quero dar essa força pra ele. E também que, pô, é muito bonito acordar cedo, velho. Juro, fazia muito tempo que eu não acordava esse horário, mano. Que dia bonito, velho. Caraca. Enfim, tomara que hoje faça um solzão pra gente curtir a piscina. Vamos lá acordar o meninão, porque ele tem que tomar café ainda. Primeiro dia de aula, a gente tem que sair daqui uns 15 minutos mais ou menos. Vambora. Ei, Gabe. Daniel? Ei, Deusinho. Primeiro dia de aula, velho, bora? Ei, é sério, vambora. Acorda, gatão. Vou lá preparar o café pra você, tá? Vai se arrumando aí, colocando uniforme. Ai, ai. Na moral, eu sou muito fofo, né, mano? Que irmãozão eu sou, velho. Agora eu sei por quê. Agora eu me toquei. Porque vocês vivem falando, sei lá. Queria que o João fosse seu irmão. Que seu irmão legal. Vai, eu não quero ficar me achando, mas é verdade, velho. Sério, que irmão que faz isso pelo outro irmão? É difícil, mano. Enfim, ele deve gostar de um chocomilkzinho. Beleza. Vamos ver o que ele pode comer. Eu acho que ele vai querer levar pra escola, nem vai querer comer alguma coisa. Mas tem uma bolacha aqui. Eu acho que eu vou deixar a critério dele. Deixa que ele venha aqui e escolhe. Você tem que fazer ele levantar. Pum! Eu vou lá lavar o rosto também, porque... Na moral, vamos ser bem sinceros, velho. Vocês já acordaram cedo pra esse horário? É muito bom, mano. Você, tipo, sei lá... Mãe? Você faz uma acordada? Acordo todo dia. Esse horário? Sim. Como é que você tá se sentindo com o primeiro dia de aula do seu filhinho? Legal, né? Não tá um pouco nervosa? A gente fica, porque o primeiro dia eles ficam muito nervosos, né? É, e ainda mais que o Gabriel tá indo pra escola aqui, ele não conhece ninguém. Obviamente vão conhecer ele, mas ele não conhece ninguém. Não. Velho, hoje é dia de um futezinho. Sério, vou jogar. Ih, rapaz... E aí, velho? O que você vai comer agora? Ah, não vou comer nada. Por quê? Eu não como de manhã. Leva então pra escola? Não, não sei. Certeza? Ah. Então tá. Bora então? Bora. Let's go! Você não vai sentir fome na escola? Não. É o seguinte então, velho. Você leva pra escola aqui, eu não sei. Tem. Deve ter alguma coisa lá pra comprar. E aí, se tiver, você compra. Pra comer. Primeiro dia de aula, né, velho? Pô, tem que estar no grau, tem que estar bem alimentado. Tananã. Acho que eu tô mais nervoso por você, velho. Vambora, então, pra primeiro dia de aula. Velho, fala aí, qual que é... Você tá com um nervosinho, sei lá, tipo, meio... Ah, tô com frio na barriga, né? É porque é um colégio novo, né, Gabe? Você não conhece ninguém, velho. Mas é uma sensação boa, mas o tempo também, né? Sério, tá nervoso? Amor de Deus. Relaxa, velho. Todo mundo vai te conhecer lá, você vai fazer amizade rápida. Foi igual na outra escola, você tava com medo, chegou lá. Gabriel, vem pra na escola. Tá bom, vambora. Vambora então, né? Antes que a gente se atrase, eu não quero logo no primeiro dia de aula ser um irmão ruim e a gente se atrase. Nublado, velho. Que isso? Nublado não. Como é que chama isso aqui? Não sei. Oi. Você tá fazendo acordada? Sério, você vai junto? Sim. Olha, vamos então. Paty, eu acho que eu tô mais nervoso que ele. Nossa, ele tá com uma nervoso, olha, tá mostrando no rosto. Ele falou que ele tá com frio na barriga, mas não sei se é verdade. Ah, eu acho que deve dar um friozinho na barriga. Vambora então, gente. Partiu, Gabriel. Primeiro dia de aula, velho. É, garotão. Que sério que você foi mesmo? Oitavo já? Nossa, Paty, daqui a pouco ele se forma, daqui a pouco vai ter formatura pra gente ir. Daqui a pouco vai ter formatura, meu Deus do céu. Bom, gente, a parada é a seguinte, velho. No passado, quando o Gabriel se mudou de escola pra uma outra escola, não pra essa que ele tá agora, eu também tinha feito o primeiro dia de aula dele. Só que, obviamente, dessa vez eu não vou mostrar a escola, não vou mostrar o uniforme dele, porque, pra quem não sabe, a gente mudou o Gabriel de escola porque tava muito complicado. Como a gente expõe muito a nossa vida, as pessoas acabaram descobrindo onde o Gabriel estudava e passavam trote, ligavam pra lá, se passando por mim, inclusive. Uma vez ligaram dizendo que eu sequestrei ele na escola que ele estudava. Então, dessa vez, eu sei que o vídeo
vídeo vai ficar meio que incompleto, mas eu não vou poder mostrar. Então, tipo assim, eu meio que vou... Eu não vou mostrar o colégio, entendeu? Então, peço desculpa, mas é pela segurança do meu irmão. Desculpa, tá? Pode se preparar que depois que você voltar da escola, véio, você vai ter que me contar tudo em detalhes. Primeiro dia de aula, amigos que fez, quem te reconheceu, professor, nome, aula, quantas respiradas você deu, quantos batimentos cardíacos por minuta. Que viagem é essa, velho? Gabe! Primeiro dia de aula, velho. Tá feliz? Tá empolgado? Tá animado? Tô. Vai lá. Boa aula, mano. Dá uma boa aula, aqui, querido. Velho. Boa sorte. Deus abençoe teu dia, tá? Beijo. Valeu. Nossa, todo mundo já entrou, a gente chegou atrasado, pode. Sim, quase que o portão fecha e ele não entra. Aí sim, né? Primeiro dia. Ai, ai. Chegamos, gente. Na moral, velho, foi muito bom ter acordado tão cedo. Eu juro pra vocês. Cara, é bom demais acordar cedo, velho. É bom demais sentir esse arzinho gelado que tem de manhã. Sentir que você tá começando um dia bem. Mano, o dia hoje vai render. Caraca, acordei cedão. Rapaz, você vai querer dormir de novo, provavelmente, né? Vai me abandonar nessa, né, Paty? Vai dormir, certeza. Cara, eu tô nervoso pelo Gabriel, sei lá. Pois é, e ainda tem mais 4 horas pra gente ficar aqui esperando e ansioso pra saber como é que foi, né? E ainda que, assim, foi literalmente. Eu não gravei, a gente não tava gravando, mas quando a gente chegou na escola, o portão tava fechando, velho. Tava fechando. Aí o cara foi lá abrir, sorte que era o primeiro dia de aula. Mas, tipo assim, se a gente tivesse chegado lá, ia estar cheio de gente, porque é o primeiro dia de aula, o pessoal fica tudo lá na frente. Mas dessa vez... E pelo que eu percebi, a escola avisou pra nós, o portão fecha 7h25, pelo visto, seguido bem a gente. É, a gente chegou 7h26. A gente chegando 7h24 no portão, virando pra 7h25 e o portão já tava fechando. Pois é. Então a gente deu sorte e amanhã a gente tem que acordar mais cedo. Bom, gente, é isso. Hoje é o primeiro dia de aula do Gabriel. Agora a gente vai fazer algumas coisas aqui em casa e esperar que dê o horário, né? Que a gente tá ansioso e eu vou mostrar pra vocês, vou contar pra vocês, ou o Gabriel mesmo vai contar pra vocês, como é que foi o primeiro dia de aula dele, velho? Como é que ele fez de legal? O que aconteceu? Que eu tô bem ansioso pra saber como é que é o colégio. Eu vi que o colégio tinha piscina. Deve ser, sei lá, aula de natação, alguma coisa, né? Pois olha, boa pergunta. A gente deve saber tudo quando ele voltar. Pois é. Bom dia, bom Turca! Catoninho! Trabalhando desde cedo, né? Aí, velho, na moral, vamos combinar. Que dia lindo, velho. Mano, eu acho que hoje a gente vai conseguir aproveitar a piscina, curtir direitinho. E como eu falei pra vocês, hoje é dia de jogar bola, velho. Hoje é dia de jogar futebol. Até agora a gente ainda não estreou a nosso campo de futebol. Mas acho que hoje é o dia, vai rolar e a gente tem que fazer um vídeo, inclusive. Desafio Travessão, vocês querem, velho? Eu não sei se vocês curtem vídeo de futebol. Não sei se aqui no canal, eu não lembro. A última vez que eu fiz foi muito tempo atrás. Fazer o desafio do Travessão é muito legal. Agora, desafio do Travessão no campo da sua casa é outro nível, não é mesmo? Me diz, quando você imaginou que você tem um campo de futebol na sua casa, cara? Nunca, cara. Olha eu isso aqui. Eu tô muito feliz, velho. Quando eu quiser, eu posso vir jogar bola com meus amigos aqui, mano. Verdade, mano. E olha isso aqui, pessoal. A gente tem um campo na frente da nossa casa, mano. Isso aqui tá muito bonito. Então a gente dá uma olhadinha, como é que tá as coisas aqui em casa, se precisa organizar alguma coisa. Hoje eu acordei cedo. Hoje eu tô animado. Eu juro, eu achei que ia acordar, sei lá, velho, mortão. Eu juro, eu fui dormir tarde. Era, sei lá, meia-noite e meio. E acordei 6h50, então eu dormi, sei lá, 6 horas. 6 horas e 20 minutos. Isso é pouco, tá ligado? Tipo, obviamente tem gente que dorme menos ainda, porque não tem muito tempo. Mas de qualquer forma, o ser humano precisa dormir 8 horas. E eu que sou acostumado a dormir até a hora que eu quero. Eu, tipo, meio que, enfim, achei que ia acordar morto, velho. Mas não, tô animado pra caramba. Vou começar. Uma promessa. Vou começar a acordar mais cedo, aproveitar o dia. O único problema disso tudo é que quando der 10 horas da noite hoje, eu vou literalmente estar morrendo de sono. É sério. Bom, a piscina tá limpa, porque o cara da piscina veio limpar. Tem uns 2 dias. Uma semana morando aqui já. E eu ainda não me acostumei com essa casa maravilhosa, velho. Enfim, gente, vamos esperar o Gabriel, né? Agora é só esperar o Gabriel voltar da escola pra contar pra gente tudo que aconteceu. O nome dos amigos dele, eu quero saber. Amizade. Eu fico mais tranquilo, gente, que assim, na minha época de escola, eu não era conhecido como a gente é hoje. E eu sei que o Gabriel vai lá e as pessoas vão tratar ele bem, tipo assim. Porque vai ter muita gente que assiste o canal na escola dele, com certeza. Isso acontece normal. Então isso me tranquiliza um pouco. Apesar de não ser tão bom o Gabriel ser reconhecido e abrir aspas famoso, é bom, porque eu sei que as pessoas não vão tratar ele mal. Obviamente porque ele é conhecido, mas vai evitar, tá ligado? Vai evitar que ele seja, enfim, maltratado, que sofra bullying. Isso me conforta um pouco. Mas, de qualquer forma, eu fico preocupado. Como é que foi lá? Foi normal, a gente chegou atrasado no primeiro dia de aula, mãe. Mas que normal, não é?
Sério? O João tava mais tenso que o Gabriel. Eu tava mais preocupado. Ele tava bem tranquilo, acho que ele tava com sono, né? Mas a gente chegou lá, o portão tava fechando já. Tipo, tava na metade pra fechar e o cara foi lá e abriu de novo. Sério? Quase entramos atrasado. É. Por que, Patrícia? Como que é? Mas que horário que fecha? Fecha 7h25 em ponto. 7h25 o portão fecha. Daí ele pode entrar por uma outra porta até 7h30. Se ele entrar 7h31, ele vai pra sala da coordenação. Fica esperando a tua aula. Fica esperando a próxima aula. É que começa 7h30 a aula. Se chegar mais que isso, já chega atrasado. Uhum. Ah, eu tava nervoso, mãe. Mas ele tava bem tranquilo, Gabriel. Não, eu fui ajudar ele a colocar o uniforme. Uhum. E assim, ele falou pra mim que ele tava com frio na barriga, porque não conhece ninguém. Isso é natural, né? Normal. Mas ele já faz amizade, o Gabriel faz amizade rapidinho. Olha só quem tá chegando. Primeiro dia de aula concluído. Gabriel, já desce contando tudo pra mim já, velho. Já veio te falando no caminho, Paty? Veio me contando alguma coisa. E aí, você acha que ele gostou da escola nova ou não? Ele gostou, ele tá animado. Já fez amigo. Fez amigo. Caraca, isso me... Eu gosto de escutar isso, velho. Eu gosto de escutar que ele já fez amigo. Isso é muito importante. E aí, velho, como é que você tá? Tô bem. Vamos? E aí, como é que foi o primeiro dia de aula? Foi legal. Foi legal? O que você fez tanto? Vai, conta pra mim. Ah, Deus. Mas eu quero mínimos detalhes. Vamos entrar lá dentro que você vai me contar tudo detalhadamente, tá bom? Eu sou bem irmão babão, né, Paty? Eu tenho um probleminha. Fala pra mim, velho. Aula do que você teve, Gabriel? Eu tive aula de português. Português. Matemática. Uhum. Ensino bíblico e literatura. Tá, vamos ver se você prestou atenção. Qual o nome da professora, do professor de matemática? Feia. Qual o nome? Ih. Fala algum professor que você lembrou o nome. Eu lembrei do professor... Lascado! Ah, primeiro dia de aula também não é fácil, ah, né, mãe? É difícil, né? É difícil. Quantos professores você tem? Sete. Então, sim. Guardar. É, não é fácil. E aí, qual o nome dos amigos que você fez? Eu fiz do Nicolas Lara e do Nicolas Ney. Dois Nicolas? Dois. E alguém te reconheceu na escola? Eles. Ah! Meus amigos eram assistir um canal, então. Aham. Uhum. Legal, velho. E aí, intervalo, o que tinha lá? Como assim? O que tem no intervalo pra você fazer? Ah, a gente fica conversando. Não tem nada pra comer, nada? Não, tem que comer, né? O que tem pra comer lá? Pizza, picolé... Nossa. Meu Deus! Ai, ai, ai. O que você comeu hoje? Gabriel, você comeu pizza? Mãe, sabe, a culpa é minha. Antes de ir pra escola, eu dei 50 reais pra ele. Mas é só o primeiro dia de aula, né? Não, então ele tem que começar a levar lanchinho saudável, né? Sim. Você tem pizza. Salada de fruta, né? É. Tá, vamos fazer o seguinte então. Já que o dia foi legal então. Foi. Curtiu o colégio, tá feliz. O Gabriel, antes de ir pra escola nova, ele tava bem triste, né, mãe? Quando a gente falou pra ele que a gente ia se mudar, ia ter que se mudar, ele ia ter que mudar de escola, ele ficou bastante triste, velho. Porque todos os amigos que ele fez lá, enfim, perdeu, né? Não perdeu, mas não vai ter mais aquele contato dia a dia. Ele tava preocupado também se ia conseguir fazer amigo na escola nova e logo no primeiro dia já fez. Isso é muito bom. Então tá, velho. Já que você foi bem no primeiro dia de aula, feliz e tal, a gente vai almoçar no seu restaurante preferido hoje. Pra onde comemoração? Madeiro? Não, madeiro não. O outro, comida, vai. Churrasco. Ah, Mac Tosso. Não. Bora então? É o grilho. Isso aí. Bate o grilho. Bora? Bora. Tá feliz? Tô. Vambora então. Vambora. Então, vocês topam? Bora. Já tô até pronta. Vambora então? Bora. Um banho também, né? Aqui. É. Esse cheirorzinho aqui, né, pai? Que nojo. Patrícia sempre é a última a descer do carro, velho. É incrível. Você é o que mais implica comigo. Pau quebrado, vai. Ai, prometida de óculos escuros. Chegamos, gente. Estamos aqui no nosso restaurante preferido. A gente veio comemorar o primeiro dia de aula do nosso querido amigo, Clebinho, né, Clebinho? Eu falo aí, eu nunca perguntei qual que é a sua matéria preferida, velho. Minha matéria preferida é quando acaba a aula. Vagabundo. Vamos ver o que o garotinho vai pegar hoje. Tô de olho, hein, Gabriel. Salada, hein, cara. Faz um favor. Salada, Gabriel. Ali, ó, alface, tomate. O que você vai pegar aqui direto? Vou pegar isso daqui, ó. O que é isso daqui?
Hã? Estrogonofe? Tem goiaba pra você? Então, só que... Pronto. Aí. E salada, mano? Cara... Churrascaria, salada. Claro que precisa, velho. Claro que não. No restaurante, velho? Só pega isso, Gabriel. Qual que é a graça, mãe? Entendi. Rasparinha. Olha a diferença do meu prato. É. Todo mundo com a pança explodindo, né, Gabriel? Comeu muito? Bastante. Pati? Deixa eu ver essa pancinha aí. Explodindo. Mãe, você comeu muito ou pouco? Não, comi muito pouco. Sério? Não, comi tranquilo. Não tá com a pança estourando? Não. Entendi. Pior que eu tô. Ai, ai. Prontinho, gente. Voltei pra casa já. A gente comemorou o primeiro dia de aula do meu irmão. Ele foi bem corajoso. Já fez amizade. Fiquei feliz pra caramba. Sempre é um momento muito tenso pra mim, tá ligado? Sempre, sei lá. Eu tenho medo, velho. Fico com frio na barriga. Não vejo a hora dele voltar pra casa. Mas é só o primeiro dia. Na verdade, é o primeiro. Vai ser assim. Tá, amanhã também vou querer levar ele cedo. Enfim, gente. Esse foi o vídeo. Espero de verdade que você tenha gostado, velho. Se você curtiu, por favor, clica no like. Me ajudar pra caramba. O vídeo de hoje vai ser um pouco rápido, eu acredito. Um pouquinho curto, mas é mais pra mostrar pra vocês aí. Enfim. Primeiro dia de aula do Gabriel. Espero que vocês tenham curtido, tá? É isso aí, gente. Você vê amanhã de novo, porque é vídeo novo todo dia aqui no canal. Se inscreve, tá? Se inscreve, porque tem vídeo novo todo dia aqui. Então clica no botão de se inscrever, que me ajuda pra caramba. E é isso aí, gente. Tamo junto. Até amanhã, tá? Valeu, falou e tchau, tchau.